meninas, meninos, que Deus abençoe a todos. Prazerosamente nós estamos aqui, né, Tati? Isso, prazerosamente. E hoje eu estou aqui com meu marido, João Caleb, que vocês já conhecem, para contar uma história para vocês. É que o avô dele, ele tinha mais ou menos, quantos aninhos você tinha? 4, 5 aninhos. 4, 5 aninhos, a história que o avô dele contou para mim. Contou para ele que eu fiquei impressionada e eu tinha que vir aqui para contar para vocês. Que foi o dia... Que a terra parou. E como foi? Conta para mim, amor. Olha, Tânia, eu era bem pequeno, aí quando meu avô, sentado no colo do meu avô, né? Ele me falou de uma epidemia que assolou a terra. Literalmente, todos os países, todas as nações, uma se isolou da outra. Ninguém queria receber ninguém como visita, ninguém saía para visitar ninguém. De medo dessa pandemia. E essa pandemia, é, e eu estava olhando na internet e o que ela fazia? O que tinha essa doença? Não sei, talvez fosse uma espécie de uma gripe violenta demais, diferente de todas as outras. Ao certo, eu não soube explicar detalhadamente. Mas era uma coisa que se você fosse no hospital para fazer uma consulta, e detectar se você estava afetada, você nem voltava para casa mais não, sabe? E sua família jamais tinha notícia sua. E aquele negócio que eu falei, que você disse para mim, que todo mundo tinha que usar uma focinheira? Não, Mia. É uma máscara, né? Uma máscara para você não respirar a respiração dos outros, ninguém respirar a sua respiração. E nisso, sabe o que eu lembro? Ele falou que a primeira vez que ele saiu na rua, meu avô, teve cachorro que assustou com ele. Olhou aquele ser humano de focinheira, né? Porque focinheira colocada em cachorro bravo, para não morder os outros, né? Aí o cachorro deve ter pensado assim, quem é que esse humano mordeu? Ele é mais bravo que eu, atravessou a rua, ó. E meu avô voltou rindo para casa, contando para minha avó, que ele jamais tinha visto um cachorro correndo dentro. Todo mundo tinha que usar. Todo mundo, não interessa. Homem, mulher, criança, todo mundo tinha que usar. E outra coisa, você disse para mim que os cachorros ficaram com medo dos humanos? Ficaram com medo dos humanos, por quê? Era cachorro bravo e que usava focinheira para não agredir os outros, né? De repente, você estava vendo um ser humano de focinheira. Imagina. E acabou todos os cachorros de rua. Ah, diz que a cidade ficou deserta. As cachorras foi mato para se esconder, né? E diz que tinha um protocolo, você me contou, que tinha um protocolo tanto para sair de casa quanto para entrar? Ah, era uma burocracia. Porque para você sair de casa, você não podia sair sem a máscara. Você tinha que passar álcool gel na mão constantemente. Você tinha que tomar vários banhos durante isso. Se você chegasse da rua na sua casa, você tinha que tirar o sapato. Mas você não falou que estava tudo fechado? Fechou tudo? Não, mas diz que supermercado, farmácia e banco tinha um horário de funcionar, tinha umas horas do dia que funcionava, mas era assim, ele falava que era 2 metros de distância um do outro. Não podia encostar no outro. Não podia encostar um no outro. É 2 metros. Então tinha marca assim nos passeios, aonde você podia parar. E aí, 2 metros depois, o outro 2 metros depois de você, e o outro 2 metros. Diz que era uma agonia aquilo. Podia estar chovendo, era ali. Se tivesse torrando o sol, era ali também. E ficava quase assim, enquanto olhava assim. Não, tinha muitos adultos, né? Que era mais indisciplinado que criança. Aí reclama, ah, minha criança faz isso, minha criança faz isso, todas as crianças é levada, não obedece. Não. O adulto, cara, também, quem obedece? Eu não estava preparado para obedecer, não. Ficando em fila horas e horas ali, controlando, entrava um, quando saía entrava o outro, quando saía entrava o outro. Não, isso não é só no banco. Banco, farmácia e venda. E aquilo que você falou assim, solta o povo, prende o povo, solta o povo. Ah, não, isso era quando lá, por exemplo, estava um surto do negócio durante 24 horas. É. 24 horas, morreu tantos milhões. Aí eles fechavam tudo de novo. Diminuía o povo. É como você abrir um registro de água, tornar fechado, abrir um registro de água e tornar fechado. Então, solta o povo. Prende o povo. Prende o povo. E outra coisa, você ficava com uma espécie de prisão domiciliar. Você tinha que ficar em casa. Você não podia sair, não podia receber ninguém na sua casa, não podia visitar ninguém. Fez aniversário. E quantas pessoas morriam? Ah, diz que a centena. Não, por exemplo, a pessoa ia consultar e passava mal, né? Diz que dava febre alta. Ah, não. Né? Se desse um sintoma, se a pessoa constatasse numa pessoa um sintoma, ele já ficava por lá, não voltava para casa mais, não. Já ficava internado. E se ele morresse? Se ele morresse, não tinha velório. Era
Ficava o ano inteiro. Ainda bem que nós não vivemos. Imagina se a gente tivesse vivido essa situação. Nossa, esse povo deve ter sofrido demais, gente. Olha, por isso que a história hoje conta isso, né? Os livros contam, é matéria de estudo. É, hoje, por isso que tem nos vestibulares. E outra coisa também, diz que quando chegava da dor, que as pessoas só saíam de urgência, né? Com urgência. E quando você chegava... tinha que justificar por que você estava na dor. É, e quando você chegava, era um protocolo, você tinha que tirar o sapato... Ah, o sapato que você saiu, você não pode voltar e entrar com ele dentro de casa, não. Tem que ter um aqui dentro, lá de casa. Tinha que desinfetar. Tinha que pulverizar um álcool, qualquer coisa, né? E tinha que tirar a roupa e a roupa... Tinha que ser lavada no mesmo dia. Tinha que ser... Diz que ficava um balde lá com água e sabão, punha lá e a pessoa ia direto no banho. Eu vou falar que ficava um balde grande assim com água de sabão que minha avó preparava. E ali, quando eu chegava da rua, ali mesmo eu já tirava a roupa, colocava ali, calçava o chinelo, entrava para dentro de casa, entrava para dentro do banho e tomava um banho. E diz que... Você me contou que ele... Quando aconteceu isso, o seu avô tinha mais ou menos 7, 8 anos de idade, né? Isso é coisa assim, isso é coisa lá no passado, bem distante, isso, ó, a gente fica sabendo, você sabe, porque os livros registram tudo. É. E a internet, nada escapa da internet. E hoje, por isso que a gente vê nos livros essa história contada livros, né? Filmes que a gente assiste. Filmes, documentários, relatando. Outra coisa que você me contou, que a gente não pode deixar de contar pro pessoal, diz que as fronteiras... Fecharam. Todas as fronteiras estavam fechadas. E me conta, diz que teve um cantor? Ah, um saudoso, inesquecível. Então, na época, foi um ídolo, né? Na época de como que se chamava? Raul Seixas. Diz que ele era um profeta. Um chamava de doido, de maconheiro. Mas e o que aconteceu? O que ele tem a ver com a história? Bom, porque ele deixou uma música chamada O Dia que a Terra Parou. Ah, é assim. Olha. É isso aí, ó. E parou literalmente. A Terra parou literalmente. Todos os países, todas as nações se isolaram uma da outra. E nessa música que eu estava ouvindo, ele falou que essa música era um sonho que ele tinha tido. Né? Que as escolas pararam, tudo fechou. Diz que isso aconteceu no ano de... Que acho ano? Que foi no ano de 2020, né? 2020. E diz que as pessoas tinham medo. Olha, imagina. Aí... Ainda bem que eu nasci nessa época, 2020. A pessoa não poder ter contato com a outra, conversar, não poder abraçar, não poder... Se a pessoa, marido e mulher, 2 metros de distância. Sofri demais, gente. E namorado? Tem que ficar 2 metros de distância um do outro? Não, mas será que namorado também não podia... Não podia, ué. Você tá deixando... seu avô contou assim que não podia. Não podia, não podia. Ah, tá. Ó, teve casa que ele levou tão a sério que o marido dormia numa cama, a esposa na outra. Por quê? Porque a mulher disse, você que contou pra mim e eu li no livro também. Não, meu avô que contou pra mim. É, que, por exemplo, enfermeira, quem trabalhava mexendo com o pessoal que estava com essa doença, contaminado, tudo entubado, eles não podiam voltar para casa. Não, dizem que eles não voltavam para casa, urgente. Tinha um lugar que eles dormiam. Os médicos, os enfermeiros, tinham que ter um dormitório para eles lá, alimentação e lá para eles. Eles não podiam retornar para casa. Agora, você imagina, o médico não voltar para casa, a enfermeira não voltar para casa. Você já pensou... Que saudade, que falta que sentiu da família, do pai, da mãe, dos irmãos. E se era casado, tinha os filhinhos? Agora, sabe o que eu estou pensando? Mas deve ter sido sofrido. Ainda bem que nós não fomos desse tempo. Imagina se tivesse atravessar por tudo isso. Ah, eu não sei se eu suportaria não, viu, Tânia? E diz que as aulas eram online, né? Aí. As aulas ninguém eram online, eu estava lendo. Ninguém na escola. É, tudo parou, né? Tudo parou. Muitas indústrias faliu, muito comércio faliu, por quê? Me fechar, perdeu o produto. E outra coisa que você disse para mim, disse que a gente não podia pegar nenhuma maçaneta de porta. Porque disse que esse vírus, ele tinha coisa de aço, metálico, ele dava mais, ele impregnava mais, né? Tinha. Você tinha que estar constantemente limpando maçaneta das portas, porta de carro. Mas uma coisa que você me contou interessante, que todo mundo tinha medo das mãos deles. Ai, gente, eu não falei para isso, não. Imagina, eu vou falando, que até divertido, que ele fazia uma mímica, né? Ele fala assim, olha, você foi proibido de usar as mãos para coçar nariz, coçar o ouvido,
coçar os olhos, não podia levar a mão na boca. Imagina, você não pode levar uma mão na, mão na boca. Você não pode coçar os Sua mão os tornou olhos. A mão do, a inimiga povo do dono. Tornou inimiga do dono. A inimiga do dono. As mãos estavam se tornando inimiga do dono. O dono tinha medo da mão, porque coçar certas regiões do corpo é uma coisa instintiva, né? O ouvido coçou, você leva a mão. O nariz coçou, mesma forma. O olho coçou, mesma forma. Quer dizer, é uma coisa instintiva. Coçou, você leva a mão. E aí, quando você lembrar que você não podia levar a mão, como disse, ai! É como se você tivesse saído fora de afogando. Eu tava lendo um livro lá que quando você chegava, você tinha que fazer todo esse protocolo e em casa também tudo tinha que ser desinfetado. E tudo que você, por exemplo, mexia numa saneta... Você preparava uma solução, acho que era uma solução de... Álcool gel? Álcool gel, então você tinha um vinagre... Você tinha uma essência, você põe no vinagre, um pouquinho de água, mas você tinha que estar sempre desinfetando. Desinfetando o ambiente. Desinfetando tudo. E outra coisa também, e para viajar? Não viajava. Não viajava? Não viajava não. Ninguém ia para lugar nenhum. Então, as fronteiras estavam vigiadas. Então, deve ter passado uma crise danada no Brasil. Sim. Por exemplo, não pode viajar. Quer dizer que o pessoal que de turismo. Não. Não teve mais turismo. As praias? Não teve mais praia. Se pegasse alguém na praia? Era preso. Era preso. Era preso? Era preso. Primeiro poderia até advertir, né? Isso era uma... Sem incidente era preso. É. E isso você falou comigo que isso... E quem autorizou foi as autoridades de saúde. Lá o secretário de saúde que fez esse regulamento para ser seguido. Para não proliferar mais, né? Porque quanto mais aglomeração tiver de pessoas, sabe o que eu fico imaginando, amor? Pensa bem, um filho seu falecesse, você não levasse para... Não tinha velório, não tinha velório. Não podia visitar ele, não tinha velório, por lá mesmo já sumiu. Por lá já dava o funeral já ia ser realizado por lá mesmo, e aí era um isolamento, né? E aquele aparelho que você disse pra mim, que seu avô falou, disse que colocava assim pra ver se a pessoa tava com febre. Se ela tivesse com febre, ela não entrava dentro do estabelecimento pra comprar nada? Já tava entrando no shopping, por exemplo, uma loja, um comércio grande, aqueles que dispunham do aparelho. Colocou, detectou febre, vocês não entram não. Não entrava mesmo. Ah, mas eu tenho que... Não entrava. Esse povo, você tinha que ter uma pessoa responsável, de confiança sua, para ir na cidade resolver os seus assuntos. Um filho meu que não tivesse nenhuma coisa de saúde, não tivesse problema nenhum de saúde, ele entrava e saía no comércio para mim, ele resolvia, ia no banco, ele ia no supermercado, ele ia no farmácia. Assim seu avô falou, né? Assim que meu avô falou. Então aquele tinha mais disposição e tinha menos risco de contágio e que resolvia o problema da família toda. Então se não houvesse eu estava lendo um livro também. E tinha as pessoas que falavam deliveries, negocinho, assim, tudo que você precisa. É de entrega, né? É de entrega, entregava comida, né? Na sua casa. Fazia uma vizinha, colocava assim na placa, né? Do prédio onde ela morava, né? Se precisar de alguma coisa, meu telefone é tal, aí ela prestava. Ainda bem que houve muita solidariedade. Isso que você falou. Ainda bem que aconteceu. Diz que levava comida para as pessoas, diz que o governo liberou, né, dinheiro para o povo inteiro. Mesmo que nunca tivesse trabalhado na vida, e aqueles que trabalhavam e ficou desempregado recebiam um abono, né, para se sustentar durante a pandemia. O governo pensou até nisso. Mas diz que você me disse, eu li. Foi bilhões envolvidos. Foi bilhões. E depois parece que descobriram que até pessoas que não precisavam. Que eram... Eu vou falar pessoas que não precisavam ter notícia, que estavam na fila para receber. Eram não sei quantos milhões de pessoas que receberam disso. Na época, acho que 600 reais, né? O dinheiro da época, 600 reais. O dinheiro da época. Recebia todo mês. Era para ele cuidar das contas de água, luz e outras despesas de alimento. E isso aconteceu. Aluguel de casa. Isso a pessoa ficou sabendo de uma hora para outra, né? Pegou todo mundo de surpresa. Pegou todo mundo de surpresa. Você deitou, levantou com a notícia. Que aí que já começou o isolamento total e absoluto. Nossa. A pessoa tem risco. Se você estava com a viagem marcada, já estava com a passagem comprada, você perdeu. Porque a polícia ficava vigiando. E as fronteiras? Não, e teve cidade que você não podia andar nas próprias cidades de um bairro para outro. Não, você tinha que ficar limitado ao seu bairro.
De um estado para outro, tem que pensar. De um país para outro, então, muito menos. Porque no avião e ônibus, tudo isso está proibido de embarcar passageiro. Imagina, gente, uma situação dessa. Mas também... A cidade, o país, as nações, o mundo, a Terra parou literalmente como esse... Não sei se contou o dia que a Terra parou. Imagina. Ninguém sai de casa. Aí esse homem é profeta, filho. Como se tivesse combinado o mundo inteiro, né? Ninguém saiu de casa. Ninguém podia sair. Meu Deus! E deixa eu te falar, falando solidariedade, diz que muita gente ficou sensível também para ajudar o próximo. Não. Diz que levava mantimento para as pessoas. Há certas pessoas, na época que eu vou falando, que os mais entendidos, mais estudados, que as pessoas que cogitavam mais do assunto, diz que uma nação, um país bem longínquo, criou essa doença para depois ela vender a cura. Para ela transformar numa superpotência mundial. Porque ela venderia a cura de uma coisa que todas as nações estavam assoladas por aquilo. Então ela queria virar uma superpotência. Será que virou mesmo uma superpotência? Eu vou na internet, vou pesquisar se esse país virou a superpotência. Que acho que a pretensão era essa, né? Você já pensou? Você dominou o mundo todo que dependia da nação vender a cura para eles. E aí diz que muitas empresas que sobreviveram, eles mandavam dinheiro para ajudar esse povo. E diz que tinha uma modelo muito famosa naquele tempo, diz que doou não sei quantos milhões para ajudar o povo. Ainda bem, Tânia, que existiam pessoas solidárias. As pessoas que eram despreendidas. Você me falou e eu olhei na internet, eu pesquisei lá e é verdade mesmo. Diz que enquanto muitos, eles falavam assim, né? Muitos roubavam, outros doavam. É para ver um certo equilíbrio, né? Para ver um certo equilíbrio. Mas não se imagina como que foi. Mas eu vou falar que era um momento, foi um momento de sofrimento, foi. Não resta dúvida. E durou quanto tempo? Ele não falou nada? Não falou nada, não lembro. Você falou comigo quanto tempo durou? Os meses que durou? Talvez aí um quarto de ano, ou metade de um ano, não lembro mais, porque eu também era pequeno, né, Tânia? Tem que ver o seguinte, que eu era pequeno. Eu imagino ter 3, 4 para 5 anos, não sei. E sabe o que eu achei interessante? Eu já estava bem velhinho mesmo. Quando ele te contou? Então, isso aconteceu o quê? Quando ele era... Adolescente? Não, não, você não disse que ele era pequenininho? Tipo, não, talvez ele era adolescente, com certeza na vida dele, é contar. Mas ele também não tem noção que idade que ele tinha. Não. A gente não tinha noção. É, porque ele já estava de idade, contando, ele já estava de idade. Então, você não passa. Isso aí que eu estou falando hoje, gente, fez parte de um passado bem distante. Então, hoje nós vamos dar glória a Deus, graças a Deus, que não é o nosso tempo. O dia que a Terra parou. O dia que a Terra parou. No que horror, o mundo inteiro parar, gente. E morrer milhões por noite. Mas diz que houve muita falência de comércio, de indústria. Eles não tiveram como se sustentar. E o governo que fez de tudo, todas as nações. Tem que fazer de tudo para recuperar a economia e voltar a funcionar as indústrias, o comércio, porque todo mundo depende do trabalho para viver, né, gente? Ninguém vai ter uma impressora para imprimir dinheiro e sair gastando. Você depende do seu trabalho, é o fruto do seu trabalho que você tem que viver. Então, aqueles que estavam empregados e desempregou. Eu olhei na internet e se viu assim até de exemplo para o povo, porque naquele tempo diz que a pessoa ia no restaurante e estava com o celular do lado. Em casa diz que reuniu pai e mãe, estava todo mundo... Cada um estava para um canto. Então, com essa epidemia... Uniu todo mundo, porque ninguém podia sair. Aí passava a ter mais tempo um para o outro. Ter mais tempo o outro. Às vezes família que até nem mal conhecia um ao outro. Eu estava olhando lá, pesquisando lá, muita gente falava que era o fim do mundo, que o mundo estava acabando. Não, disse que meu avô também falava, porque muita gente falava, é fim do mundo, os mais velhos que ele falava, é fim do mundo, é fim do mundo, é fim do mundo. E o fim do mundo não aconteceu, não. Não aconteceu. Na época dele, não aconteceu. Às vezes era, como que eu falo, é uma passando de uma... Uma situação para outra, um estágio, uma dimensão, sei lá o quê. Não, é mudança de... De milênio? De milênio, isso.
mudança de milênio. Eu sou você que falou que as pessoas mais corajosas, as pessoas que podiam sair, ia para as praças orar, levantar um clamor a Deus, mas que levantava um clamor a Deus pedindo clemência, pedindo a misericórdia de Deus para dizimar aquela epidemia, para as pessoas, o ser humano, viver mais livremente outra vez, voltar à vida normal. E você me disse que Deus usou muitas crianças para orar, né? Disse naquela época, ele falou que muitas crianças foram tomadas pelo Espírito Santo e começaram a profetizar. Que gente! Mas que o mundo ia ser liberto. Como foi liberto? Glória a Deus! E nós somos libertos por Jesus Cristo, né? É. Senão libertos por Ele. Ele já se entregou por nós, ele já derramou o sangue dele por nós, se deixou se martirizar, né? Foi pregado na cruz para que fôssemos salvos. Então nós já somos libertos, nós já somos salvos pelo sangue do Espírito, pelo sangue de Jesus Cristo. Pela graça do Espírito Santo, nós vivemos hoje libertos, graças a Deus. Louvado seja o nosso Deus. E aqui está a história do dia que a terra parou, contada pelo avô do meu esposo. Tá? Então aqui nós vamos despedindo, agradecendo a você, né, que teve essa discussão. Acessou esse canal. Acessou esse canal. É, se você gostou, você deixa o seu like, comente. Deixe seu comentário. Deixe seu comentário. É o que, que você achou. E compartilhe, tá? E aqui vai a nossa gratidão, a nossa reverência a Deus. Graças e a vocês. Nós estamos libertos. É. E vamos dar graça que nós hoje, nós somos mais que vencedores. E tchau, tchau para vocês e fique com Deus. Parte